Tio Carvalho teve sempre o menor preço. Atendimento especial, facilidade de estacionamento e uma ampla linha de móveis e eletrodomésticos. Agora, Tio Carvalho inaugura uma nova era no atendimento aos seus clientes. Você diz como quer comprar e negocia com Tio Carvalho a forma de pagamento. E ainda tem a exclusiva entrega e instalação programada. Venha conferir. Tio Carvalho é um mão aberta. Tio Carvalho!